Oi, meus amores, vim pesquisar preços aqui nas Pernambucanas. E olha, tem jogo de cama casal duplo de 4 peças, no tamanho maior, gente, R$ 2,50 por R$ 2,20, por R$ 99,99, pessoal, para colchão de até 30 centímetros. Tem várias cores. Vou mostrar cama, mesa, banho, eletros para vocês. Tem muitos produtos em liquidação. Esse é o Queen, R$ 129,99 para colchão de 40 centímetros. Se você gosta desse tipo de vídeo, gosta de pesquisar como eu, economizar, inscreva-se para nos acompanhar e já deixa o seu like. Cobertor na liquidação por R$ 99,99. Gente, tapete a partir de R$ 79,99. Tem uma variedade por aqui. E olha isso, gente, várias cores. E se você gosta desse tipo de vídeo, nos acompanhe. Cortina Breakout R$ 59,99. Eram cortinas de R$ 119,99. Baixou o preço, gente. Tem de vários tamanhos. Já vai deixando aqui nos comentários de qual cidade vocês nos assistem e qual produto está pesquisando. Tem muita liquidação aqui no setor de roupas, pessoal. E olha quanta variedade aí a partir de R$19,99. Tem blusinhas, tops, camisetas e muito mais, pessoal. Lembrando que eu faço tour em outras lojas, supermercados, para comparação de preços. Essas é a partir de R$29,99. Tem vários tamanhos, P, M, G, vi até plus size, pessoal. Essas é R$49,99. Tem uma variedade aqui de preços para todos os gostos e bolsos, do barato ao caro, gente. Tem também calçados, calças, muitas ofertas. Vou mostrar mais para vocês aqui de cama, mesa e banho. Toalha de banho R$29,99, as de rosto R$13,99, São Santista Royal. Tem essas daqui R$9,99 rosto e R$19,99 banho, da Enxuta. Tem outros modelos de toalha, pessoal. Vou compartilhar aqui com vocês. Tem Budmeyer, que as de rosto é R$39,99. As de banho R$79,99. Elas é bem macia, gente. De cotton, olha. Da Budmeyer. Como eu sempre falo, aqui tem do barato ao caro, para todos os gostos e bolsos. Essas de rosto é R$25,99. Banho R$59,99. Tem muitos eletrodomésticos também aqui com desconto, mais toalhas. E olha só, gente, essas são Santista Net. Capa para sofá de 2 e 3 lugares, R$129,99. Tem outras por aqui, gente, mais baratas. Manta decorativa de R$49,99. Tem já que está mais barato, gente. Tem outras de R$99,99. Olha, também tem nessas cores de R$49,99. Eu acho bonita essas aqui de R$99,99, gente. Olha isso. Essas aqui é R$1,30 por R$1,70. E tem delas de outras cores também. Tem os cestos de R$99,99. Tem tudo para decoração da sua casa. Nos acompanhe para mais novidades. Se gostar, deixe a sua curtida. Eu agradeço aos inscritos que têm compartilhado os nossos vídeos nas redes sociais. Isso ajuda muito, pessoal, alguém economizar. Coxa de R$129,99, olha isso. Aqui, gente, jogo Queen, R$169,99. Tem outros casal de R$139,99. Kit lavabo, R$21,99. Tem os roupão de R$89,99, gente. Custava R$119,99
E o lavabo também baixou, R$15,99. Kit concha casal, R$119,99. Kim, R$149,99, que são essas aqui. Panos de copa. Foi sugerido para mostrar algumas estampas aqui no canal. Esses hoje eu encontrei aqui por R$2,99. Tem todas essas estampas, gente. São da camisa. Eu agradeço a todos que deixam dicas aqui no YouTube. Vocês que deixaram dicas também lá no nosso Instagram, onde vocês acompanham nosso dia a dia lá. Esses panos de copa é R$9,99. Vocês que nos acompanham aqui também no YouTube, nos comentários, na comunidade do YouTube, meu muito obrigado. Tem vários panos de copa, trouxe vários a pedido dos nossos inscritos e inscritas aqui do canal. Fique ligadinho que em breve vou mostrar mais também em outras lojas, supermercados, tem panos de copas também no Brás. Eu vou em outros locais também pesquisar para vocês. Tem esses aqui também. Aqui é jogo de solteiro, R$99,99. 100% algodão, Pernambucanas Casa, 3 peças. Tem também, gente, esses aqui de casal, de R$119,99. O King, R$199,99. E os queens foi o que eu mostrei pra vocês. Que eles eram R$199,99, mas com desconto sai por R$169,99. Eu agradeço a todos que têm participado. Aqui é coxa, pessoal, R$149,99. Tem uma variedade aqui, vem com porta-travesseiros. Alguns kits, olha esse, gente. Tem mantas. Por aqui eu quero compartilhar com vocês o preço dos americanos individuais. Sai por R$14,99. Depois eu vou mostrar os kits. Esses também é R$14,99. Crio sanduicheira R$129,99. Aqui a toalha de mesa R$21,99. Panos de copa R$9,99. Batedeira planetária de R$379,99, 700 watts. Você que está fazendo seu enxoval, nos acompanhe. Fritadeiras de R$359,99, Fama. E essa da Philco, titânio, R$519,99. Lembrando que eu faço tour em outras lojas. Essa é de 4 litros e 600. Compare preços e economize. O intuito do canal é isso, gente, pesquisar todos os dias para vocês, comparar em preços e economizar. Torradeira R$139,99, conjuntinho Britânia R$329,99, tem sanduicheira, gente, tem de tudo aqui. Eletrodomésticos, cama, mesa e banho, roupas. Esses é kit de pano de copa, 2 peças. Opa, caiu aqui. R$21,99. Lembrando que aqui no canal nós temos 2 tipos de vídeo, gente. Os vídeos físicos, que são os tours pelas lojas, e também pesquisa de preços dos sites, que são as Pernambucanas Online, entre outras lojas que compartilho para vocês compararem preços. Ventilador R$179,99. Aqui em São Paulo está bem quente, gente, muito calor, e aí na sua cidade? E a gente aqui pesquisando ventilador. E eu compartilhei aqui com vocês minha pesquisa. Aspirador, tem aí, gente, esses de R$259,99. Electrolux, Britânia R$249,99 e Monja R$229,99. Ferro, eu encontrei a partir de R$69,99 Malore, mas tem Monja de R$89,99, Black Decker R$119,99, Electrolux. Tem uma variedade. Se não encontrou o que está pesquisando, deixa nos comentários. Aqui são várias sanduicheiras, churrasqueira. Deixa também nos comentários de qual cidade vocês nos assistem.
É muito bom saber de onde que vocês estão nos acompanhando. Vai, meu abraço para você e sua cidade. Cafeteira R$ 159,99. Torradeira a partir de R$ 119,99. Tem várias fritadeiras, panelas elétricas, gente. A partir aí de R$ 229,99. Tem o Top Grill de R$ 299,99. Esse kit R$ 399,99, o rosa. O açaí R$ 359,99. Tem vermelho também. Batedeiras a partir de R$ 149,99. Mixer R$ 129,90. Espremedor R$ 79,99. Liquidificador de R$ 89,99, gente, olha isso. Se você ainda não for inscrito no canal, inscreva-se para nos acompanhar. E se gosta desse tipo de vídeo, deixa seu like. Assim o YouTube recomenda para vocês nossos próximos vídeos. Toalhas de mesa a partir de R$ 39,99. Tem essas da Dower que é um pouquinho mais caro, R$ 59,99. Lembrando que tem dia que eu acho toalhas mais baratas por aqui. Essa é térmica, R$ 49,99. Esse kit de jogo americano por R$ 39,99, gente. Baixou o preço. Aqui são calçados a partir de R$ 49,99. Esse é da Via Uno, R$ 49,99. Tem mais algumas peças. São de liquidação. É aquilo, chegou, comprou, pagou, levou, gente. Essas sandalinhas é R$ 99,99. Acaba muito rápido, pessoal. Dê uma olhadinha aí nas pernambucanas da sua cidade. O que você ainda encontra em liquidação. Essas é R$ 79,99. Tem uma variedade de calçados. Deixa nos comentários o que você mais gosta de ver nas pernambucanas. Se é looks, calçados, cama, mesa e banho. Gente, eletrodomésticos, produtos para beleza. E aí eu compartilho com vocês. Por aqui também vende smartphones, notebooks. Deixa nos comentários. Assim eu compartilho no próximo tour. Aqui tem as fritadeiras, R$ 359,99. Essa é Mallory. Tem essas aqui também, gente. Multilaser de R$ 359,99. E Britânia R$ 459,99. Esse de baixo eu já mostrei pra vocês. Secador Gama R$ 149,99. O kit Duo R$ 199,99. Ele custava R$ 259,99 e baixou o preço. Secador Taif R$ 199,99. Tem outros modelos de R$ 239,99 também Taif. Máquina para corte tem aí a partir de R$ 139,99. Tem mais secador. E aqui são as escovas, gente. Tem de vários preços, até de R$ 139,99. E é isso que eu pude mostrar para vocês. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou da pesquisa, inscreva-se no canal para acompanhar, deixando seu like, eu fico muito feliz, agradecida. E o YouTube também entende que vocês estão gostando e recomendo os próximos vídeos. Meu muito obrigado e até a próxima pesquisa!